Olá! Hoje vamos falar de segurança no trabalho. Quem trabalha nas alturas, por exemplo, sabe bem que o risco é grande. 40% dos acidentes envolvem quedas. Para diminuir esse número, foi regulamentada uma norma que amplia a responsabilidade dos empregadores em todos os setores da economia. Além de organizar e planejar os ambientes de trabalho, também são oferecidos cursos e treinamento aos trabalhadores, para que eles atuem com mais segurança. Esse é o assunto de hoje do NBR Entrevista. O nosso convidado é o diretor do Departamento de Segurança e Saúde no Trabalho, Rinaldo Marinho. Olá, Reinaldo. Muito obrigado pela presença. Eu que agradeço a oportunidade. Reinaldo, para começar, Ainda são registrados muitos acidentes de trabalho no Brasil? Sim, os números de acidentes de trabalho, que são números oficiais da Previdência Social, eles estão numa tendência de queda. Então, nos últimos três anos, a gente já vem aí é, vendo uma redução do número de acidentes, mas ainda é um número bastante alto, um pouco mais de setecentos mil acidentes de trabalho registrados por ano, incluídos aí os acidentes típicos, aqueles que acontecem Dentro da empresa, as doenças relacionadas ao trabalho e também os acidentes de trajeto, aqueles que acontecem com o trabalhador no, no caminho de casa para o trabalho e no, no retorno para casa. É um número grande se a gente comparar aí com outros países, se a gente tiver alguma referência? É, é um número grande, mas é um número que está em queda e está em queda no momento em que o índice de empregos formais ele está é, em alta. Né? Então a gente tem mais trabalhadores expostos. Aos riscos de acidentes e, mesmo assim, a gente vem conseguindo, com as políticas públicas e também com o esforço de profissionais da área, de empregadores e de representantes de trabalhadores, vem conseguindo reduzir esse número ano a ano. Agora, o maior problema está na construção civil, Reinaldo? A construção civil ela aparece com bastante destaque nas, nas estatísticas, mas tem outros setores também que. que é... Tem apresentado mais acidentes do que o setor da construção civil. É, dois exemplos, o setor de transportes. Hoje, a profissão que mais é, sofre acidente de trabalho fatal é de motorista de caminhão. Por quê? Por causa da violência nas estradas. né? Ele sofre os acidentes não dentro da empresa, mas no trânsito. né? Então, é, jornadas excessivas, falta de períodos de descanso, os trabalhadores se acidentam é, na estrada, dirigindo os, os veículos agora é, no caso dos trabalhadores por exemplo da construção civil por que, que acontece tanto acidente há um excesso de confiança eles não usam os equipamentos de segurança que deveriam usar o, o setor da construção civil ele tem uma característica bem bem particular o meio ambiente de trabalho ele está sendo construído e está sendo modificado diariamente então é, numa indústria uma medida de proteção que é que é efetivada, ela vai durar ali 5, 10 anos da mesma forma. Na construção civil, não. É feita a medida de proteção, né, uma medida de proteção coletiva, uma proteção contra a queda, por exemplo, o um guarda-corpo, e logo depois aquilo ali é modificado, porque vai ser concretada uma nova laje, a proteção vai ter que ser retirada para que seja feita a alvenaria. Então, como o ambiente de trabalho está sempre sendo modificado, os riscos estão sendo ali, renovados. Mesmo que haja uma boa gestão de segurança do trabalho, a gente vê ali os riscos sendo, é, eles novamente aparecendo no ambiente de trabalho. Mas há esses casos aí de, de é, é, é excesso de confiança, o que não usa o equipamento, e eu imagino que também deve, deve haver casos em que o, o empregador não fornece o equipamento de segurança. Tem, tem bastante. Então, é, é obrigação do empregador fornecer o equipamento de proteção individual e também do empregador a obrigação de exigir do, dos trabalhadores o uso desse equipamento. Só que o equipamento de proteção individual, ele não evita o acidente. Ele só minimiza as consequências de um possível acidente. Então, se o trabalhador está é, usando o um capacete e cai uma pedra na cabeça dele, o acidente aconteceu. O capacete evitou que ele sofresse uma lesão, Sim. mas o acidente, mesmo assim, aconteceu. O que, o que evitaria o acidente, nesse caso que eu... Que eu citei, seria um dispositivo, uma plataforma, é, que a gente chama de bandeja, a né, para lixo, que evitasse essa pedra cair no, no trabalhador. Agora, Reinaldo, o que, que muda com essa norma que acaba de entrar em vigor, a chamada norma 35, né, que regulamenta ações nessa área. O que, que vai mudar? É, tem, tem duas mudanças muito importantes. A primeira delas é que antes a gente só tinha regulamentação para trabalho em altura. Para algumas atividades econômicas específicas. A construção civil, é, o setor da indústria naval também tinha regulamentação. Então, agora, com a NR-35, essa regulamentação passa a valer para todas as empresas. Então, qualquer empresa que tiver um trabalhador a dois metros de altura trabalhando, em local que haja risco de queda, ela tem que ter essas medidas que estão previstas na NR-35. E a segunda mudança é que ela inova porque ela é uma norma de gestão do trabalho em altura. Então o empregador ele tem que fazer uma avaliação de risco e tem que planejar como que vai ser a execução desse trabalho em altura. E essa responsabilidade é do empregador. As empresas vão ter que se adaptar, vão ter que para cumprir a norma. Exatamente, exatamente. O empregador ele, é, com base nessa avaliação de risco ele vai gerar um procedimento de trabalho para aquelas atividades em altura. Que são rotineiras na empresa e para aquelas que não são rotineiras, para cada uma dessas atividades ele vai ter que emitir uma permissão de trabalho e nesses documentos ele tem que colocar todas as medidas de proteção que são é, adequadas para aquela situação de trabalho em altura. Como é que está a fiscalização hoje e se há uma tendência à ampliação dessa fiscalização agora com a norma 35? A fiscalização ela, ela tem um planejamento que é feito com base nos números de acidentes de trabalho. Então, os setores econômicos que têm mais acidentes, eles recebem mais fiscalização. Hoje, a gente faz em torno de 135 mil ações de fiscalização de segurança e saúde no um trabalho por ano em todo o Brasil nessas ações vai ser verificada vão ser verificadas as situações de trabalho em altura então o que já está planejado de ação fiscal vai ser incluído agora essas novas obrigações que vieram com a NR 35 a gente falou dos motoristas falou da construção civil mas quais são os setores assim que é, mais preocupam além da construção civil do setor de transportes o setor de saúde tem um índice de acidentes bastante alto também foi feita uma norma regulamentadora específica para esse, esse setor para tentar é, reduzir esses, esses números a indústria metalúrgica também tem um número bastante considerável então a gente está sempre ah, planejando as nossas ações com base nesses números de forma que a gente prioriza a fiscalização nas empresas que têm uma possibilidade maior de acidentar ou adoecer os seus trabalhadores. A norma já teve algum resultado vocês já tiveram alguma alguma resposta positiva em função dessa regulamentação. A norma é muito recente ainda, né? ela Sim. foi publicada é, em março... E ela... acaba de entrar em vigor. Exatamente, agora no, no, no último dia 27 de setembro é que ela entrou em vigor. E Sim. a gente ainda não tem né, é, os resultados, a gente espera que aí, a médio prazo a gente possa colher os, o resultado dessas medidas implementadas, né, que é a prevenção, a redução do número... De acidentes. Mas a gente tem uma expectativa muito grande, principalmente porque o processo de construção dessa norma ele é um processo tripartite. Então, ela foi discutida com os trabalhadores e com os empregadores. E como os empregadores assinaram, né, concordaram com todo o conteúdo da norma, eles, na verdade, se comprometeram com o seu cumprimento. Então, a gente tem uma expectativa de, no médio prazo, a gente é, causar um impacto é, bastante considerável na, no número de acidentes de trabalho. Existe alguma meta? não não existe uma meta mas a gente vai fazer o acompanhamento desses acidentes com queda como que eles estão sendo reduzidos em razão da, da nova regulamentação você acha que as empresas vão ter que fazer modificações vão ter que fazer adaptações ou não é, como a norma trata mais de gestão do trabalho em altura do que propriamente de dispositivos de proteção né os dispositivos eles são consequência né, dessa gestão dessa análise de risco, eu acho que, em determinadas situações, vai, vai ser necessária. Essa alteração no ambiente de trabalho. Mas, na, na maior parte das situações, do jeito que os ambientes estão colocados, a empresa vai precisar apenas mudar procedimentos, acrescentar dispositivos de proteção, é, fazer a capacitação dos trabalhadores, que está previsto também na norma, e assim ela vai conseguir o cumprimento da, da nova norma. Pois é, falando em, na questão da capacitação, esses cursos de treinamento, o que, que eles vão oferecer na prática para o trabalhador? O trabalhador ele vai precisar ser, ser capacitado sobre a, as normas de trabalho em altura, sobre os procedimentos da empresa, sobre o uso dos equipamentos e dispositivos de proteção, uh, sobre os riscos a que ele está exposto na, na, uh, na execução do trabalho em altura. Então, ele vai precisar conhecer tudo o que está envolvido aí de risco e de, pro, de, de proteção. Para o trabalho em altura. E também vai ter que ter noções básicas de resgate. Porque quando acontece um acidente, em geral no trabalho em altura, o trabalhador fica preso pelo cinto de segurança, é necessário que tenha alguém é, capacitado para fazer o resgate, para tirar ele daquele, daquele local e voltar ele para o solo, né? para a condição segura no solo. Ou seja, eles têm uma série de coisas a aprender antes de entrar para um canteiro de obras, por exemplo. Exatamente. Então, todos os trabalhadores. Que é, trabalham em altura, vão precisar ser capacitados. Essa parte da norma ainda não, não entrou em vigor, ela entra é, só em março do ano que vem, mas eles vão precisar ter todos esses conhecimentos para execu executar essas atividades. E os empregadores também vão receber, ou, ou, vão receber orientações? O Ministério do Trabalho e Emprego mantém é, uma estrutura de plantões fiscais em todas as suas unidades. Então, sempre tem auditores fiscais do trabalho nas superintendências regionais, nas gerências regionais é, do trabalho e emprego, que estão lá aptos para prestar para os empregadores todas as orientações que forem necessárias no cumprimento da norma. Rinaldo, é possível fazer denúncias de empresas que por, acaso, que por acaso estejam descumprindo as questões de segurança? Sim, também nas unidades é, descentralizadas do Ministério do Trabalho e Emprego. Qualquer trabalhador pode se dirigir até lá, fazer a denúncia que a empresa não está cumprindo as medidas de, de proteção para o trabalho em altura e a, ele não precisa se identificar. Tá, a denúncia pode ser anônima e isso vai gerar uma fiscalização na empresa para que a gente é, consiga que o empregador cumpra essas medidas e o trabalhador não, não fique em situação de risco. Que dica que você daria para aquele trabalhador que trabalha nas alturas o dia todo? Todo dia. Olha, para aquele que está exposto a esse risco todo dia, ele tem que cumprir o procedimento de trabalho que está estabelecido pelo, pelo seu empregador e, principalmente, naquela situação em que ele sentir que é uma situação de risco, que as medidas não estão é, dando uma proteção integral para ele, que ele exerça o seu direito de recusa, que ele se recusa a trabalhar, é uma coisa que está estabelecida nas normas regulamentadoras, o trabalhador pode se recusar a trabalhar quando... A situação de trabalho o coloca em risco grave e iminente. Então, se ele realmente não se sente seguro para aquela tarefa, que procure o seu supervisor, procure o seu superior e peça para que aquela situação seja alterada para que ele possa trabalhar com segurança. Reinaldo, muito obrigado pela entrevista e até uma próxima oportunidade. Até a próxima, eu que agradeço. Outras informações no site do Ministério do Trabalho e Emprego. Para rever essa entrevista, basta acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigado pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.